Rapaziada, beleza? Nego Guita aqui. Ei galera, hoje resolvi fazer um teste plugando a SX direto, né? Pluguei ela direto no meu amp aqui, no Meteorus Nitro 100G, e acabei microfonando. Peguei um microfone condensador Senso, né? Como vocês viram aí no vídeo. Posicionei ele mais ou menos ali e tal. Equilibrei ali o volume ali do meu amp e fiz o teste aí pra mim ver o timbre dela clean. Minha guitarra não tá muito regulada, tá com as cordas velhas, né? Tem algumas casas que tá trastejando, mas é mais pra galera sacar o timbre dela. Eu resolvi gravar aí a música clássica aí do Dire Street, né? Sultan of Swing, né? É um clássico aí gravado com Stratocaster, Fender, e essa música fez com que enchesse os olhos aí de muitos guitarristas aí até comprar Fender. Acho que a Fender vendeu muita guitarra também devido a esse clássico do Dire Straits aí, né? Verdade? Quem nunca escutou esse solo aí de guitarra aí e falou, porra, que timbre gostoso assim? Eu era apaixonado, sempre fui apaixonado por Strat, baseado nesse som aí. Então, espero que vocês gostem. É SX plugada direto, o efeito que tem, não usei nada. Assim, o efeito que tem é o reverb aqui do amplificador. Gravei com Pro Tools, mas não usei efeito nenhum assim. Gravou só diretão. Exportei para a área de trabalho, sincronizei com o vídeo aí. E tá aí o som para vocês. Espero que vocês curtam aí, comenta aí embaixo o que vocês acharam aí do timbre aí. E logo tem mais timbres aí da G1X1. Brother lá do grupo, esqueci agora o nome dele, do grupo lá do WhatsApp, passou uma distorção, eu já coloquei aqui na G1X1 e logo vou estar mostrando pra vocês aí e dando os créditos a ele, devido a ele. Timbre muito da hora de drive, de distorção. Valeu, um abraço, tamo junto.